Oi, gente, eu sou a Nath, tô de volta com mais um vídeo e hoje, gente, eu vim apresentar pra vocês a melhor ajudante que eu consegui arrumar nos últimos tempos aqui pra minha casa. Se você não tem, se você não conhece, assiste esse vídeo que você vai mudar de opinião e você vai arrumar uma ajudante dessas. Mas antes de começar, eu gostaria de convidar você que não é inscrito no meu canal a se inscrever aqui no meu canal. Se você já gostou do assunto, gente, ó, deixa o gostei aí que ajuda bastante, senão no final do vídeo você esquece de deixar. Vamos lá que eu vou apresentar pra vocês a Rose. Gente, deixa eu mostrar pra vocês a Rose. Essa aqui é a Rose. Ela já tem nome aqui em casa, o pessoal é assim, se apegou forte nela. E a gente chama ela de Rose, ó, porque ela é toda rosinha, deixa eu mostrar. Ela é rosinha com branco e ela é um robô aspirador. Se você nunca ouviu falar de robô aspirador, que eu acho difícil, que hoje em dia todo mundo ouve falar, eu vou falar das vantagens do meu. Ela é um robô aspirador da marca iLife, que é uma marca chinesa. Eu comprei ela no AliExpress, vou deixar link, especificação, tudo aqui embaixo desse vídeo. Eu vou mostrar um pouquinho ela, como é que ela é, vou contar a minha experiência. Antes de mostrar ela, já quero adiantar, porque às vezes eu assisto um monte de vídeo assim com reviews falando de robô e o pessoal demora pra falar se gosta ou não. Coloca aquela thumb assim, ah, será que presta, será que não presta? Você tem que assistir o vídeo até o final pra descobrir se vale a pena ou não. Então já vou falar logo de cara, gente. Melhor compra dos últimos tempos. Tipo, ela ajuda muito, mas tem várias coisinhas. Primeiro, depois eu vou mostrar ela com calma, mas deixa eu dar só primeiro minhas considerações. Porque às vezes você já viu ela em outros vídeos e tal, você tá querendo ouvir só considerações, vou dar as minhas considerações. Ela, você não pode ficar olhando, não só ela, mas qualquer robô aspirador, você não pode ficar olhando ele trabalhar. Porque dá muita agonia. Eles são meio burrinhos. Então, assim, ele vai pra lá, vai pra cá, volta e tal. Então, se você tem uma sujeirinha no chão, assim, num ponto localizado, você colocar ela pra limpar, ela vai fazer maior bagunça, vai pra lá, vai voltar e tal, e não passa em cima da sua sujeira. Então, qual que é a manha desses robôs aspiradores? Coloca pra funcionar e sai de perto. Aqui em casa, como eu fico muito em casa, trabalho em home office e tudo, às vezes eu coloco ela pra trabalhar 1 da manhã. Aí você pergunta, nossa, mas não sei o que, ela não faz barulho, não te acorda? Gente, ela é muito silenciosa. Então, assim, não faz aquele barulheira toda que faz um aspirador. Então, eu fecho a porta do corredor e coloco ela pra limpar. Tipo, minha casa é muito grande, então eu divido em 2 setores. Então, ela limpa primeiro a sala, a varanda, o home e meu escritório. Aí, de manhã, na hora que eu acordo, vou sair pra fazer alguma coisa, eu coloco ela na ala dos quartos. E assim, esse modelo em específico, eu escolhi por 3 motivos. Primeiro, eu queria um que voltasse e se carregasse sozinho. E ela faz isso. Depois que você deixa ela presa, tal, no ambiente que você quer que limpe, geralmente eu deixo uns 3 ambientes ela presa. E ela limpa tudo e depois volta pra base a hora que ela cansa. A hora que acaba a bateria, né? Gente, aqui em casa virou tipo um cachorro, a Rose, assim, que a gente trata ela de gente. Mas na hora que acaba a bateria, ela volta pra base. E outra coisa também que eu queria, que ela subisse em tapete. Porque aqui em casa tem vários tapetinhos baixos, então eu queria muito que ela subisse em tapete. E por último, gente, que também foi uma coisa que eu queria muito que ela fizesse, é que ela passasse pano. Mas no fim eu descobri que o pano dela não é muito bem passado. Então se eu fosse voltar atrás, hoje eu pegaria só uma que volta pra base sozinha e sobe em tapete. Passar pano, o pano dela não é muito bom, tanto é que eu até parei de usar. Ela passa, mas é aquele paninho bem superficial, só que ela é muito, muito, muito boa pra aspiração. Sério mesmo, gente, aqui em casa o piso é branco, ou você pode comer no piso, pode lamber o piso, que ela não deixa uma migalha, nada. Ela, assim, é muito melhor que vassoura, que tudo. Então acaba que ela... Eu nem tô colocando ela todos os dias, porque, nossa, não precisa tão limpa assim, sabe? Ela limpa aquela limpeza que dura uns 2 dias. E olha que aqui em casa tem criança. Mas é o que eu falei pra vocês. Ela não desce degrau. Então, tipo, se tiver um degrauzinho pra banheiro, cozinha, igual aqui em casa tem, ela não desce. Então, você tem que colocá-la no banheiro ou na cozinha. E ela sobe degrau, porque ela tem essa história de subir tapete. Então, às vezes você coloca ela no banheiro... Aí ela vai tentar subir ali pra sair do banheiro e ela fica presa. Então tem que tomar cuidado com isso. Então o que que eu faço, que eu recomendo você fazer? Coloca ela por ambientes. Porque assim, minha casa deve ter uns 200 e poucos metros quadrados. Se eu soltar ela pra limpar a casa toda, a pilha dela dura umas 4 horas. Ela vai se perder, sabe? Ela vai pra lá, vai pra cá. Ela não é meio burrinho o robô, gente. Essa que eu comprei, pelo menos. Não sei se tem mais inteligente, mas ela é meio burrinha.
Então, se você solta ela na casa inteira, ela vai pra lá, vai pra cá, acaba que não limpa nada. Então, o que que eu faço? Tranco ela nos lugares. Então, assim, ou tranco ela na ala da sala, ou tranco ela na ala dos quartos, ou às vezes meu escritório tá meio sujo, tranco ela dentro do meu escritório. Aí sim, ela fica umas 2 horas ali e deixa assim impecável mesmo, sem um cabelinho no chão. Então, assim, recomendo muito, muito, muito. Vale a pena, porque assim, é uma coisa que você deixa de fazer. Ela não funciona assim, você derrubou uma coisa no chão, quer que ela limpe. Ela não vai fazer isso, só que ela mantém a casa impecável. Vou mostrar um pouquinho ela e aí eu continuo falando mais. Mas não vou fazer aqueles vídeos que mostra funcionando e tal, porque tem um monte de vídeo disso. Eu queria assim, tipo, minha opinião pra vocês saberem. Porque quando eu fui comprar, gente, era muito difícil achar opinião. E a Rose, a minha, que é Rose Gold, né, que veio na marca dela, ela foi muito barata, assim, muito barata não, ela custou 700 e poucos reais, mas em relação aos que você vê por aí, que volta para se carregar sozinho e que sobe em tapete, ela tem um preço ótimo. Ela vem com um controlinho, dá para você programar, vou filmar ela que eu falo melhor. Olha só a rosinha, gente, que linda, é só apertar aqui, ó, clean, que ela começa a limpar. Ela tem uma vassourinha só, deixa eu mostrar lá por baixo. Tem umas que vem com 2 vassourinhas, ela vem só com uma. Eu fiquei na dúvida se eu comprava essa com uma ou com 2. Mas funciona super essa com uma, ela limpa todos os cantinhos, assim, dá tudo certo. Agora eu vou mostrar por cima, não vou mostrar muito porque tem um monte de vídeo assim mostrando e eu acho que vocês querem saber mais a opinião do que ficar vendo. Eu acho ela muito lindinha dessa cor, assim, é um Rose Gold, por isso que o apelido dela ficou Rose. E ela é rosinha com branco, sabe? Aqui é onde fica a sujeira. Gente, ela aspirou minha casa. Tipo, acho que ela aspirou só a sala, essa sujeira aqui. Vocês vão ver que tem muito, eu tô até com medo de abrir. Olha só a quantidade de pó que ela pega. Pelo, ela pega tudo, tudo, tudo. E aqui, gente, vocês podem colocar também o reservatório de água que vem com ela. Que é igualzinho esse, só que coloca água. E aí ele fica pingando água. E aqui você engata um paninho e ela vai arrastando. Só que, gente, não vou nem falar muito disso, porque assim, não presta esse pano que ela passa, sabe? Ela, se tiver marca assim no chão, fica a marca, ela não tira. Então, assim, eu aconselho você focar na aspiração. Ai, meu Deus. Olha lá ela. Volta, Rose, que eu tô filmando. Então, ela é muito boa. Eu vou mostrar a base dela, que ela volta sozinha, e o controlinho. Gente, olha só a base. Eu deixo ela aqui ligada na minha churrasqueira, ó. Tem uma tomadinha. Aí ela fica aqui nesse cantinho que não tem muita circulação e a hora que acaba a pilha ela vem e entra sozinho. E esse controlinho que vem nela, gente, a Rose é chinesa, né? Então é um controlinho genérico, assim, não tem muita coisa. Só que ela faz assim, dá pra você programar o horário que ela começa aqui em casa, 1h15 da manhã. Dá pra você colocar ela pra girar em cima do lugar, se você derruba uma coisa no chão, mas isso aqui não funciona muito bem, não. Aqui é pra fazer ela voltar pra base e aqui pra ela ficar circulando os cantos de ambiente. Isso aqui é legal, que ela vai todos os cantinhos. Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí da Rose. Vou colocar aqui na descrição do vídeo o link de onde compra. Ela foi comprada do AliExpress, sabe? Que é aquele site chinês. Ela é chinesa, só que eles têm depósito aqui no Brasil. Então, eles entregam a Rose, tipo, a minha acho que chegou em 3 ou 4 dias já tá na sua casa. Então, vale muito a pena. E aí, você não paga imposto, nada. Porque você compra pelo AliExpress, só que o depósito deles tá aqui. Então, chega bem rapidinho. Vale muito a pena, super recomendo. Se você tem uma, se você comprou, me conta nos comentários o que você achou. Não esquece de deixar o like nesse vídeo se você gostou aí dos meus comentários sobre a Rose. E se você não é inscrito, se inscreve aí e ativa a notificação para ver mais vídeo meu. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!